Olá! Hoje a gente vai mergulhar num tema super importante da prática clínica, a ausculta pulmonar. A ideia aqui é descomplicar um pouco aqueles sons que a gente ouve com o estetoscópio, sabe? Tentar entender o que eles querem dizer sobre a saúde do pulmão com base no material que a gente revisou. E para começar bem, nada melhor do que dar uma olhada na anatomia primeiro, né? Visualizar como o pulmão é estruturado. Então, nossa missão é essa: entender os sons respiratórios, o que cada um indica, como identificar. Basicamente, extrair o essencial do que a gente estudou para essa conversa. Vamos lá? Isso aí. E essa parte da anatomia. Nossa, é fundamental revisar antes mesmo de pegar o estetoscópio. O material que a gente consultou detalha bem isso. Do lado direito, por exemplo, são 3 lobos, né? Superior, médio e inferior. Tem até uma dica prática que o material traz para achar a divisão ali atrás entre o superior e o inferior direito, que é achar a pontinha de baixo da escápula. Você pede para o paciente levantar o cotovelo, colocar a mão na cabeça, aí a escápula salta um pouco. Dali, traçando uma linha imaginária para baixo e para frente, mais ou menos até o 6º espaço intercostal, a gente tem uma ideia dessa divisão. Ah, interessante essa dica da escápula. Prática mesmo. É sim. Agora, o lobo médio direito, esse é mais chatinho de achar por trás. Ele fica bem mais para frente e para o lado, começa mais ou menos no 4º espaço intercostal na frente. Para achar o 4º espaço, uma referência boa é a incisura external, aquele fundinho em cima do externo. Logo abaixo tem o ângulo de Louis, que marca o 2º espaço. Aí é só contar, 2º, 3º, 4º. Certo. Mas o ponto principal que o material reforça é: tem que procurar o lobo médio ativamente na axila, na lateral do tórax ou mesmo na frente, porque existe um risco real, e isso estava bem destacado, de você não pegar uma pneumonia só naquele lobo médio, que às vezes acontece por aspiração, por exemplo, se não auscultar ali na axila de propósito. Entendi. Não pode esquecer da lateral, então. De jeito nenhum. Já no lado esquerdo é um pouco mais simples. Lobo superior e inferior. Tem a língula também, que é uma parte menor do lobo superior. Mas, bom, basicamente são 2 lobos principais. Conhecer esse mapa do pulmão é o que permite a gente direcionar o esteto e, claro, interpretar o que a gente ouve. Perfeito. Com o mapa na cabeça fica mais fácil. Agora vamos para os sons. O material fala de 3 tipos básicos de sons normais: o vesicular, o brônquico e o broncovesicular. Como é que a gente diferencia eles na prática? O que define cada um assim? Ótima pergunta. Vamos começar pelo mais comum, que é o som vesicular. O material descreve ele como leve, suave, sabe? De baixa intensidade. Usam até a analogia de plumas, que eu acho que captura bem essa sensação mais etérea. Esse som vem do fluxo de ar tranquilo, o fluxo laminar, lá nas pequenas vias aéreas, nos alvéolos, bem na periferia do pulmão. Quando a gente escuta, a inspiração é mais longa e um pouquinho mais alta que a expiração. E a expiração ela é bem curta, suave e parece que some rápido, sabe? É o som que a gente espera ouvir na maior parte do tórax, principalmente nas bases, lá embaixo, e na periferia, tipo, na parte inferior das costas. Entendi. Esse é o som padrão do pulmão normal, na maior parte dele. Mas você falou que tem outros sons normais. Depende de onde a gente põe o estetoscópio, então? Se eu ouvir mais perto do centro do tórax, muda? Exatamente. A localização muda tudo. Nessas áreas mais centrais, tipo perto do externo, mas ainda sobre o pulmão, a gente encontra o som broncovesicular. O nome já dá uma pista, né? É um meio termo entre o vesicular e o brônquico. Ele é um pouco mais áspero, mais intenso que o vesicular. Não tão suave. Aqui a gente está ouvindo o ar passando por vias aéreas um pouco maiores, mais perto do centro. Na ausculta, a inspiração ainda é um pouco mais forte que a expiração, mas a diferença entre elas é bem menor do que no som vesicular. Certo. E o local normal esperado para ouvir esse som é bem específico. Ali do ladinho do externo, nos primeiros espaços intercostais e também entre as escápulas lá atrás. Uma dica boa do material é, quando for ouvir na frente, tentar mais do lado direito, para fugir um pouco dos batimentos do coração, que podem atrapalhar. Boa dica, essa do lado direito faz todo sentido. E o terceiro tipo, o som brônquico?
Esse parece ser bem diferente. Onde a gente ouve ele normalmente e como ele soa? O brônquico é o mais intenso e áspero dos três. É o som que a gente ouve bem claro se colocar o estetoscópio direto sobre a traqueia, no pescoço ou em cima do manubro, na parte de cima do externo. A grande diferença dele para os outros é que a inspiração e a expiração são praticamente iguais. Mesma duração, mesma intensidade, mesmo tom. O material descreve como grosseiro, alto, quase como se o ar passasse por um tubo. É menos um ruído suave e mais um tom mesmo. É o som do ar turbulento nas grandes vias, traqueia, brônquios principais. Entendi. E aqui tem um ponto crucial que o material bate bastante na tecla. Ouvir esse som brônquico na traqueia é normal, esperado. Agora, ouvir esse mesmo som alto, áspero, com inspiração e expiração iguais em qualquer outra parte do tórax, lá nos campos pulmonares onde a gente esperaria o som vesicular, aí sim é um achado anormal e muito importante. Certo. Essa distinção é chave. Se ouvir na traqueia tá ok, mas ouvir no resto do pulmão não tá. O que isso quer dizer? Por que esse som fora do lugar é tão relevante? Olha, quando a gente ouve sons brônquicos onde não deveriam estar, tipo lá na base do pulmão, isso sinaliza que alguma coisa mudou ali no tecido pulmonar. Indica que aquele som alto, gerado lá em cima na traqueia, está passando direto pelo pulmão e chegando no nosso estetoscópio sem ser filtrado. O pulmão normal, cheio de ar, funciona como um abafador acústico, sabe? Ele atenua esses sons mais grosseiros e gera o som vesicular, que é suave. Para que o som brônquico passe direto, sem ser abafado, o pulmão precisa ter perdido essa característica de esponja cheia de ar. Ele precisa ter ficado mais sólido, mais denso. Pensa assim, o pulmão normal é como uma esponja fofinha que abafa o som. Se essa esponja fica encharcada e compactada, como numa pneumonia que enche os alvéolos de secreção, que a gente chama de consolidação, ou se tem uma massa, um tumor sólido ali. Entendi. Ela perde essa capacidade de abafar. Aí o som da traqueia passa direto, quase como se fosse um bloco de madeira transmitindo a vibração. Nossa, essa analogia da esponja e do bloco ajuda muito a visualizar. Pois é. Por isso ouvir som brônquico, onde deveria ter som vesicular, é um sinal forte de consolidação, geralmente por pneumonia ou às vezes por uma massa. É um sinal de alerta mesmo. Claríssimo. Então, além de saber o tipo de som vesicular, broncovesicular ou bronquial no lugar certo ou errado, o material também fala da importância de avaliar a intensidade deles. Como a gente faz isso? Exato. A amplitude, a intensidade. É outra peça importante. Não basta dizer o tipo de som. Tem que dizer se ele está forte, fraco, normal. O material sugere uma escala simples. A gente pode dizer que os sons estão plenos, que seriam normal, moderados, regulares, diminuídos ou até ausentes. Certo. Por exemplo, um paciente com enfisema avançado. A destruição do pulmão e o ar preso fazem o som ficar bem fraquinho, bem atenuado. Nesses casos, é comum a gente ouvir sons só regulares ou até diminuídos, quase não dá para ouvir nada às vezes. Entendi. Então, na hora de anotar, o ideal é colocar as duas coisas, o tipo de som e a intensidade, tipo murmúrio vesicular pleno bilateralmente ou murmúrio vesicular diminuído em bases. Perfeito. E essa atenção aos detalhes na avaliação, né? Essa busca por descrever direitinho o que a gente ouve é o que faz a diferença na prática. Assim como, claro, ter uma boa base, boas ferramentas para quem está aprendendo ou querendo se aprimorar. Falando nisso, né, de avaliação completa e preparação, para quem é estudante e busca se preparar de verdade, uma dica é conferir o Medicob. Se você quer ter acesso ao maior banco de questões do Brasil, com provas anteriores de todas as instituições, questões comentadas, resumos práticos, aulas completas e flashcards prontos para revisar onde quiser, vale a pena dar uma olhada. Entre agora em medcube.com.br ou baixe o app. Ótima recomendação para o pessoal que está nessa jornada. Bom, voltando aqui para os nossos sons. Já falamos dos sons normais, da localização, da intensidade. Agora precisamos entrar nos sons adventícios, aqueles sons extras que aparecem por cima dos normais e geralmente indicam alguma coisa errada, né? O material destaca 3 principais:
estertores, ou crackles, roncos e sibilos. Vamos dar uma olhada em cada um. Perfeito. Os adventícios são como ruídos na linha, que dão pistas extras. Vamos começar pelos estertores, que o pessoal também chama de crackles. Esse termo descreve um som específico, descontínuo, tipo uns estalinhos. E eles são divididos em dois tipos principais, que soam diferente e costumam aparecer em situações diferentes. Certo. Primeiro, os estertores finos ou secos. O material compara com o som de separar velcro devagarzinho. São estalos curtos, agudos, bem nítidos e geralmente são muitos. Parece uma chuvinha de estalos. A gente costuma ouvir mais no final da inspiração. Eles são mais ligados a problemas no tecido de sustentação do pulmão, o interstício, ou nas pequenas vias aéreas, que abrem de repente na inspiração, tipo na fibrose pulmonar ou outras doenças parecidas. Entendi. Tipo velcro? Isso. Do outro lado tem os estertores grossos ou úmidos, às vezes chamados de bolhosos. Esses já indicam líquido ou secreção dentro dos alvéolos ou vias aéreas maiores. Pense em pneumonia ou edema pulmonar por insuficiência cardíaca, por exemplo. Ah, sim. Eles são mais volhados mesmo. São menos numerosos que os finos, um pouco mais graves e duram um pouquinho mais. Dá para ouvir tanto na inspiração quanto na expiração. Um detalhe interessante que o material cita é que, na insuficiência cardíaca, a altura que esses estertores chegam nas costas, se ficam só lá embaixo ou se sobem, pode dar uma ideia da gravidade do problema. Que interessante essa correlação com a altura. É sim. E tem mais um ponto super importante sobre estertores, principalmente os finos, que o material alerta. A tal da atelectasia. A atelectasia é quando uma partezinha do pulmão cola, murcha. Super comum em paciente acamado, depois de cirurgia, gente que não respira fundo. Uhum. Quando essas áreas coladas abrem na inspiração, pode dar estertor fino, principalmente lá nas bases. E a dica de ouro aqui é, muitas vezes esses estertores de atelectasia somem ou diminuem muito se o paciente tosse umas 2 ou 3 vezes com força. Sério? A tosse limpa. Exato. A tosse aumenta a pressão ali dentro e ajuda a descolar essas áreas. Então, a recomendação é ouvir o estertor, principalmente em base de paciente com risco de atelectasia, pede para tossir e ouve de novo. Se sumir, provavelmente era só atelectasia, não era fibrose nem edema. Nossa, essa dica da tosse é muito boa. Pode mudar tudo na interpretação. Excelente. E os roncos, o que eles indicam? Os roncos, ronchi, são diferentes. São sons mais contínuos, mais graves, que lembram um ronronar de gato ou alguém ressonando baixo. São considerados menos específicos. A ideia geral é que eles indicam secreção, muco mais grosso nas vias aéreas maiores, tipo nos brônquios, não lá nos alvéolos. O ar passando por essa secreção vibra e faz esse som. Mas o valor diagnóstico dele sozinho é meio limitado, sabe? Entendi. E uma característica importante, parecida com a da atelectasia, é que os roncos também costumam mudar ou até sumir depois que o paciente tosse, porque a tosse mexe com essa secreção nas vias maiores. Certo. Ronco sugere secreção em via aérea maior e pode sumir com a tosse. Faz sentido. E por último, os sibilos. Esses talvez sejam os mais famosos, né? Ligados à asma, DPOC. Isso mesmo. Os sibilos, o wheezing, são aqueles sons contínuos, musicais. Lembram mesmo um assobio, um chiado. Podem ser mais agudos ou mais graves, mas o principal é esse caráter contínuo musical. O que causa o sibilo é o ar passando rápido por vias aéreas que estão mais estreitas. Esse estreitamento pode ser por contração do músculo do brônquio, broncoconstrição, por inchaço da parede, edema, ou por excesso de secreção, coisas bem comuns na asma e na DPOC. Na DPOC, também pode acontecer porque as vias aéreas perdem sustentação e colabam na expiração. Geralmente, a gente ouve os sibilos mais espalhados pelo pulmão, não num ponto só, porque o problema costuma ser mais geral nessas doenças. Pode ouvir na inspiração, na expiração ou nas duas fases. Perfeito, acho que cobrimos bem os sons adventícios também. Bom, fazendo um resumo rápido do que a gente conversou.
Começamos com a importância da anatomia, né? Saber onde ouvir, lembrar do lobo médio ali na lateral. Depois diferenciamos os sons normais, o vesicular, que é o suave da periferia, o broncovesicular intermediário e o brônquico, que é o som da traqueia e que, se estiver em outro lugar, é sinal de alerta para consolidação. Falamos também de avaliar a intensidade, se o som está pleno, diminuído, e fechamos com os sons extras, os adventícios, os estertores finos do velcro, da fibrose ou atelectasia e os grossos do líquido, os roncos do muco nas vias maiores que some com a tosse e os síbilos, o chiado da via aérea estreita da asma, DOPC. Fica bem claro, né, como a ausculta feita com atenção e com esse conhecimento vira uma ferramenta poderosa para a gente entender o que está acontecendo. Exatamente. E é fascinante parar para pensar como só de ouvir, né, a presença, a ausência, a mudança de um som e até o jeito como ele viaja pelo pulmão pode pintar um quadro tão detalhado do que está rolando lá dentro. Isso leva a gente a pensar numa coisa mais fundamental que está por trás de tudo isso, como a densidade do tecido muda tudo na acústica do tórax. O pulmão cheio de ar normal, o pulmão com um pouco de líquido, ou um pulmão totalmente sólido por uma pneumonia. Cada um transmite o som de um jeito completamente diferente. Entender essa física básica do som é o que permite a gente ir além de só dar nome aos bois, sabe? Permite entender por que a gente ouve aquele som brônquico onde não devia, ou porque o vesicular sumiu. É como abrir uma janelinha para a fisiopatologia, só com o estetoscópio e atenção. E fica a questão, né? Como a gente pode ficar ainda melhor em ouvir e interpretar essas nuances para ajudar no diagnóstico? É um aprendizado contínuo.